Saudações, galera inexplorada! Todo mundo sabe que deixar o filho sozinho com os pais pode fazer com que cenas inusitadas aconteçam, né? Foi exatamente o que aconteceu com Emil. O rapaz tem 30 anos de idade e foi deixado sozinho com seu filho. Sua esposa Stephanie tem um trabalho diurno e por esse motivo, constantemente, o marido fica sozinho com seu lindo filho de apenas 1 ano e meio. E aí, quer saber o que aconteceu? Então já vai deixando aquele like no começo do vídeo e se inscrevendo no canal. E editor, solta a vinheta! Bom, o garotinho Xavier passa muito tempo com seu pai e isso tem rendido boas gargalhadas aos usuários das redes sociais. Tudo isso pelo fato do paizão ter tido a grande ideia de gravar os próprios vídeos ao lado do menino. Talvez sua esposa estivesse curiosa para saber o que Amy e seu filho ficam fazendo já que passam tanto tempo juntos. Só que ele, ao invés de contar, preferiu gravar tudo para mostrar para ela. O vídeo foi postado no YouTube e se tornou viral. Os internautas se maravilharam diante de um pai tão amoroso quanto ele. O carinho que ele demonstra ter por seu filho deixou todo mundo caindo de amores. O vídeo que mostra os momentos que os dois sempre vivem juntos está servindo de inspiração para os papais de primeira viagem. O vídeo tem aproximadamente 4 minutinhos e 12 segundos e já ultrapassou a marca de 37 milhões de visualizações. O modo adorável que o papai brinca com seu garoto deixou muita gente surpresa. O vídeo, que é mostrado de forma acelerada, deixa claro que tanto o pai quanto o filho são cheios de energia e não param de brincar nem por 1 minuto sequer. O que mais chamou a atenção das pessoas é que o homem não deixa seu filhinho brincar sozinho. Ele realmente participa de forma interativa em todas as brincadeiras com o pequeno. Então é isso, galera. Que isso possa servir, né, gente, de motivação para inúmeros pais e que todos sejam amáveis e participativos na criação de seus filhinhos. E lembrando que o Dia dos Papais também está chegando, hein?